tão molhado é peixe pequeno. Apesar de rato não ser peixe. É uma figura de linguagem que... Tu mexias! O que a gente está querendo saber, delegado, é o que vocês estão fazendo para ir atrás das cabeças dessa quadrilha. Vamos lá, para qual câmera eu falo? Só tem uma. Uma. Aqui. Bom, o que eu tenho para dizer para vocês é que nós já apreendemos o computador do mafioso. Tá. Vocês prenderam o ratão molhado, mas e quanto tempo que ele vai ficar preso mesmo? Porque o Serrote já fugiu, né? É, você tá enganada. Imagina, o Serrote, ele não fugiu. Ele deve ter tido um indulto pra visitar a mãe, que tá... A mãe tá ruim. Delegado Suzano, o senhor não está sabendo? Não. Ele, inclusive, deixou um recado pro senhor nas redes sociais dele. O senhor não segue ele, não? Não. Uai, eu sigo e não vi? Então, falou. Por que que você segue o Serrote? Saindo daqui, tenho duas coisinhas muito importantes pra fazer. Primeiro, vou passar na farmácia pra comprar meu minoxidil, porque, ó, a calvície tá de lascar, né? E depois... Partiu Suzano. Vou morrer. Grava esse rosto. Foca nessa cutis. Yo. Eu desafio você, Serrote, a encarar este herói sem medo. Olha a cara dele sem medo. Desafio, não. Na verdade, eu não faço nada sozinho, não, tá? Foca aqui na equipe também toda. Aqui tá... Ué, gente. Não tem uma dessa pra mim, não?